E o embaixador Gustavo Lima tá solteiro e soltinho na Night Goiânia com ninguém mais, ninguém menos que Thiago Brava. Churrasquinho e cerveja, ele tá de volta. Confiram aí. Chegamos, o homem. Chegamos. Já pode ou tá cedo? Bora? A boemia. Já treinou, né? Agora a gente pode tomar uma boemezinha, né? Ah, pode, né? Vamos aqui na casa do Breno aqui. Olha lá. Brenão. Talvezinho. Pelo amor de Deus. Bora. E o homem, ó, o dono da casa. Fez um churrasquinho pra nós hoje. De leve. Ah, Thiaguinho. Uma terça-feira, né? Diferente. Terça-feira emocionada. Ousadíssima, né? Hã? Cadê a minha? Alessandro, arruma pra mim.